aqui, vem aqui rapidinho. Vem aqui você também, formou, você que está formando a mental, Luciano Japonês. Vem todo mundo aqui para vocês ouvir do que essa galera da arena é capaz. Senta todo mundo, por gentileza, senta todo mundo. Senta todo mundo. Senta ali também o pessoal, ali todo mundo sentado aqui, meu cara descoberto ali também. Começa aqui desse lado aqui e vai até lá no fundo, hein?